Ai, ai. Será que eu saí na hora? E o boss ficou aqui. Me! Matei, grudado. Saí fora do bagulhinho. Nossa! Para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Você já imaginou ganhar 25 mil TB Coins? TB Blackjack está realizando esse grande sorteio. Então, se cadastre pro meu link abaixo, é gratuito. Então corre lá, não perca tempo. TB Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack: roleta, Quest Game, High Low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 TB Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Quer jogar Tibia, mas não tem tanto tempo livre para dedicar-se ao global? Conheça o Adzot. Possuímos todas as áreas global, incluindo as novas mecânicas da Ordem do Leão, Zakanaj, First of Souls e muito mais. Casse novos monstros e obtenha os novos itens aqui em www.adzot.com.br. Chame seu time e venha se divertir. Bem-vindo ao Black Talon, melhor servidor custom de Tibia da atualidade. Conta com sistemas como sistema de raridade, sistema de guild, sistema de upgrade de magia, sistema de profissões e crafting, eventos diários, staff ativa e muito mais. Crie sua conta agora em blacktalon.online. Deslizando! É só no deslizamento! Só no deslizamento! Vamos de base! Ai! Me derrubaram aqui! Tu tem que aprender muito, Pedrinho. Tu tem que aprender muito, filho. Pegaram o Edron! Ah, mas com a lado, filho, já era.
Latifúndio! Porra! Vai tomar no cu, porra! Caralho, o maluco é brabo! Porra! Era mudar, vou distribuir, né, pô. Ah, morri. Mas pode ser que apareça aí, gente dos deus, não. Pode ser que apareça aí itens mais caros, mais bonitos, mais altos, mas... cai buraco, né? Morreu? Morreu? Ah, eu bati. É que o que acontece? Deixa eu falar pra vocês. Eu tô jogando no mouse que não é o meu mouse, tá ligado? Meu mouse tá lá na casa da Mia. Aí tá... Esse scroll aqui tá meio estragado, ele só sai de vez em quando, só. Credo, bro, não credo. Se quiser tocar no meu aqui, tá aqui. Pegada, falta de ar. Tá fora aí pra você ver, então, o que te acontece. Primeiro set. Pegue. Pegou mesmo? Boa, mulher. Boa, cara. E aí, o que que veio? Bom, porra! Nem fudendo, né? Tá brincando? Já... Tá comigo, não, tá comigo, cara, tá comigo. Tá, porra, aí, ó. É, já posso pôr no currículo, já fiz uma soar. É, aí, tá aqui, você também. Imagina, conhece a menininha na balada, e aí, joga tinta. Então, já fiz soar. Caralho! Uma cachoeira na hora. Pegue o desire, peguei. Sério? Tá zoando. Sério? Aham, juro. Ah, tá brincando. Juro, peraí. Pode dar ali, galera? Vai. Pode. Quer deixar a minha? Cadê? Eu nem tô vendo o corpo do bicho aberto. É, não abriu ainda. Calça de EB. Sério? Uhum. Meu Deus. Aí o teu deu spoiler? Cliquei. Ah! Ah! Ah!
não. Ball, Shield, Sword, foi o quê, mano? Foi o quê? É isso aí, porra. Vai tomar no cu, porra. Vai, porra. Ah, é isso aí, porra. 280kk, porra. Vai se fuder, caralho. Vai tomar no cu, porra. Ah. Calma, tá aqui as bolinhas ali, mano. Ei, vai? Mano, tô com medo, velho. Tô com medo, velho. Ah.